Olá pessoal, meu nome é Kelly, você está no canal de Florenas 2. Hoje eu vou ensinar para vocês como que eu fiz essa linda Orquídea chamada Phalaenopsis Jaqueline. Eu tô usando o frisador da Orquídea Jaqueline, tá? Se você quiser estar tá adquirindo os frisadores dessa aulinha, da no um WhatsApp que tá aqui na tela, que eu mando o catálogo e faço orçamento para vocês. Tô usando também os botões da Orquídea, tá bom? E vou estar tá usando o pistilo, o molde do pistilo da Orquídea, e também tem esse outro molde, que é um kit. Aqui vem o pistilo e o molde da, da garganta da orquídea também. E esses vão ser os moldes, alguns moldes que eu vou usar aqui nessa aula. Nessa aula, não, né, gente? Na, no conjunto todo da orquídea, tá bom? E a folha da orquídea Catleia. Essa aulinha aqui, gente, é mais para ensinar a pintura, tá? Que eu tô dando sugestões de folhas que você pode estar tá usando. E olha que linda que ficou nessa orquídea, né? Tô mostrando aqui para vocês algumas que eu já fiz. Que é a que eu vou ensinar aqui para vocês. Eu fiz sete cores diferentes. Então, eu tô mostrando aqui uma por uma para vocês verem. Fiz essa daqui também, tom de roxo com azul. Que eu gostei bastante. né? Essa aulinha, gente, é baseada em umas fotos que a Jaqueline, que é do grupo do Marcelo, fez. E né? eu gostei bastante e aproveitei para fazer essa gravação para vocês. Esse frisador tem o nome da Jacqueline justamente por ela fazer bastante essa orquídea. Tô usando o um EVA branco com a tinta de tecido pitaia, tá, gente? Lembrando que essa aula é de pintura. O ideal, gente, é você usar tinta de tecido, tá bom? Eu tô usando uma buchinha ali. Essa tinta de tecido é a pitaia, né? Porque a tinta de tecido, ela é mais aguada, né? Então, ela não seca com tanta rapidez. Então, dá, dá para você fazer esse processo. Aí, você vai passar nela toda. Essa Falanop Jaqueline, ela é bem. tem bastante frizinho nela, né? Então, vai dar um efeito bem legal. Depois de feito, gente, o que, que vocês fazem? Vocês passam a mão, tá vendo? Eu vou passando a mão de um lado só, pra uma direção, e tira o excesso do dedo, tá vendo? Eu vou esfregando o dedo ali. E você pode passar um pano. Eu aconselho vocês a passar um moletom, não aquele que tem pelinho, sabe? Um moletom mais seco, mas suavemente, pra vocês não tirarem a tinta dos frisos, né? Os que estão mais profundo ali. Porque a ideia é essa: é ficar o fundo escuro e por cima a cor do EVA, tá bom? Aí eu vou fazer na pétala a mesma coisa que eu fiz, ó. Vou passar com a buchinha. Preenche bastante, tá, gente? Pra tinta ficar bem depositada no fundo, né? Das nervuras. Aí você vem passando a mão, ou o dedo, ou vem passando um pano. A buchinha eu não aconselho, porque eu tentei fazer com a buchinha e não ficou legal, eu não gostei. E o melhor aqui foi com o dedo mesmo, ou com um pano mais grossinho, né? Aí você só tem que passar mais suave para não tirar todo o excesso da tinta. E olha que bonito que ficou essa cor aqui, eu gostei bastante, essa pitaia. Aí eu passei numa parte ali que eu tinha tirado demais, tinha ficado muito branco. Ó, e como a tinta é de tecido, ela demora para secar, né? Então você não precisa ter aquela preocupação. E aqui na parte do labelo, eu vou fazer a mesma coisa. Vou tá pintando, né? Aqui eu não vou tirar, né, gente? Só vou preencher todo esse labelo aqui com a esponjinha, com a tinta. Vou passar na parte de trás, né? Porque pra nossa orquídea ficar toda pintada. Lembrando, se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa seu like, curta, comenta e compartilha. E nos segue lá nas redes sociais no Instagram, arroba arcelorenas2oficial, tá? Aqui você vai passar nas laterais também, né, gente? Nas bordas. Porque como você tá usando um EVA branco, então, para não ficar aquela borda branca, tá? Essa parte aqui é bem simples. Ó, pode ver que eu até dobrei ali para facilitar, né, a parte de tá passando ali a buchinha nas bordas, tá bom? Essa aula, gente, ela não é de frisagem nem de montagem, tá? Essa aula é somente de pintura. Depois dessa aula, no próximo vídeo, vai ter uma live que eu fiz no Facebook... Que tem toda a pintura, a montagem, de todos os detalhes: botões, os galinhos botões, o pistilo, a sementinha, tá bom? Vai ter também o um detalhe do, da raiz, tá? Aqui eu peguei um pincel pituar e tô dando umas batidinhas ali na parte de baixo, onde fica as perninhas do labelo, com a tinta marrom escuro. Peguei um pincel 00, fininho, e tô fazendo três risquinhos ali na asinha desse labelo, tá? Mas aqui fica mais questão de gosto mesmo. Eu acho que quando faz assim dá um charme a mais no labelo da nossa orquídea. Aí eu vou fazer assim, ó. Aí você vai fazer três risquinhos. E fica desse jeito aí, como eu mostrei pra vocês. Para a próxima cor, eu tô usando a tinta goiaba queimada. Lembrando que eu tô usando a tinta de tecido, tá, gente? fizemos a nossa primeira orquídea, que foi a tinta pitaya. Agora essa é a tinta goiaba queimada. Esse goiaba é um tom bem bonito, né? E conforme eu passo ali na no EVA, eu achei que ele ficava um vermelhão, não, mas ele ficou um vermelho bem alaranjado, ficou um vermelho bem bonito, né? Que olha, você acha que é um laranja, mas não é, é goiaba queimada. Eu achei uma cor bem bonita e já fiquei pensando uma rosa com essa cor, né? Fica bem bonito. Aí carreguei bastante, vocês podem ver. Né, preenchi bastante ali mesmo. E vou com o meu dedo, ó. ó. vou passando o dedo e vou tirando o excesso, ó. Tá vendo? Aí, você faz só pra uma direção só, não faz vai e vem, porque senão a tinta aqui foi a que vai voltar. Então, você faz só pra uma direção. Ó, eu passei com a buchinha e vi que com a buchinha não dava certo, né? Aí eu falei, não, vou continuar com o meu dedo. Mas depois eu testei com o um pano grosso e o pano grosso deu certo também. Mas aqui na hora eu tinha feito só com a mão mesmo, e ó, dá super certo, tá, gente? O segredo é você passar o dedo e tirando o excesso do dedo, né? Não vai ficar passando o dedo melado de novo, porque aí não vai sair, né? Vai ficar só manchando. Então, ela dá esse efeito bem legal. E, e com. O ideal é você pegar essas orquídeas que tem essas marcações, os frisadores que tem essas marcações, né? E a gente tem a Falionop Jacqueline, nós temos a, a Emily, temos a orquídea. Heloísa também, que tem os frisos bem marcadinho. Então fica bem legal para você usar essa técnica, gente. Olha que da hora. Essa ideia da Jaqueline foi sensacional. Todos os créditos aqui dessa aula é para Jaqueline, do grupo do Marcelo. No final do vídeo, gente, lá no finalzinho, eu vou colocar as fotos das orquídeas que a Jaqueline fez, tá? Para mostrar para vocês que lindezas que a Jaqueline fez com um arraso. E aqui eu vou estar tá passando também no nosso labelo, tá bom? Lembrando, que quiser estar tá adquirindo as suas peças, meu WhatsApp tá aqui na tela. Mando o catálogo para vocês, faço orçamento sem compromisso, tá bom? E às vezes nas quinta-feira eu tô fazendo live lá no Facebook, né? Na minha página Artes Lorenas 2. No Facebook, se você não curtiu minha página, curte lá. Que eu não tô fazendo toda semana, tá, gente? Porque eu não tô conseguindo. Mas, uma semana sim, outra não, eu tô fazendo live lá pra vocês. E aqui eu tô passando também na lateral, né, pra não ficar aparecendo esse EVA branco. E agora eu vou fazer na parte da sépula, tá? Então eu vou pintar agora a parte da sépula na parte de trás. Eu tô pintando com a buchinha, porque eu acho que para esse processo a buchinha é ideal. Aí dobrei para tá passando nas laterais ali para ficar melhor, né, para fazer essa parte da pintura das bordas. Porque aqui eu tô com uma, né, gente? Mas se você tiver com 10, 15, você junta tudo e pinta. Uma tacada só, né? Como aqui eu só tô com uma, fica mais fácil. Fica uma sujeira na mão, mas depois a gente lava e, e segue o, o trabalho. Aqui eu vou vir com a tinta marrom, PVA marrom, e vou dar uma leve batidinha ali na borda, tá, gente? Que eu quis dar uma. Fazer uma gracinha nessa orquídea, né? Quis dar uma leve escurecida ali na borda. Então eu vi que a tinta PVA marrom escura e vou dando umas batidinhas, tá vendo? Bem suave, né? Você pode reparar que quase não se repara. Só fica um contornozinho ali um pouquinho escuro, né? Só pra dar um charme mesmo nessa orquídea. Olha que linda que fica, tá vendo? Fica bem legal. Essa cor é a cor que eu vou usar praticamente em todas as orquídeas, né? Para fazer a parte do labelo. Mas essa daqui eu quis usar na parte da pétala e da sepa. Peguei o labelo, peguei o meu pincel, né, 00, zero, zero. Coloquei mais pertinho aqui pra vocês verem. Vou fazer três risquinhos ali, aleatório, né? Precisa ser um risquinho perfeitinho, né? Mas aqui, gente, é opcional. Se você não quiser colocar nada, não faça nada. Se você quiser só dar batidinhas com pincel, fazer umas pintinhas, também pode. Geralmente, nas asinhas, eu gosto de fazer esses risquinhos. E as batidinhas com o pincel pitual, eu tô dando nessa parte onde fica ali a... Da perninha da nosso labela, tá? Vamos para a próxima orquídea. Essa orquídea aqui, gente, eu fiz com tinta... Acrílica brilhante azul celeste, a tinta PVA violeta, tá? Foi nessa daqui que eu percebi que com a tinta PVA, eu, o resultado não fica tão bom como a de tecido, né? Porque a tinta seca muito rápido assim, na hora que você vai passar para fazer esse efeito de tirar, né, com a mão ou com um pano. Então, para você fazer, ela tem que estar tá bem aguada e a minha não estava tão aguada, né? Então, eu acho que o ideal aqui é você fazer com ela bem aguada, caso você vá usar a PVA. Eu pintei as bordas com violeta e passei no centro a tinta azul. Ó, vocês podem reparar que eu passei ali o mais rápido possível, né? para dar essa mescladinha e pra aparecer ali um pouco do branco. Mas eu consegui, né? Ó, ficou bem bonitinha também. Mas não tanto, não apareceu tanto como a de tecido, tá? Aí aqui eu vou na pétala, pinto as bordas com o roxinho, com a violeta, né? E vou passar o azul celeste no centro. Do centro para fora, para dar essa mesclada, tá bom? Aí venho ali com a minha mão, ó, esfrego, vocês podem reparar que não sai com tanta facilidade como a de tecido, porque essa tinta PV, ela é mais, ela é mais seca mais rápido, eu né? não sei te explicar, mas o efeito fica diferente. Bom, mas a cor, gente, azul com violeta super combina, fica bem legal. E o labelo aqui eu fiz a mesma coisa, passei o roxinho, né, o violeta nas pontas ali. E o azul celeste no meio. Vou fazer na parte da frente e vou fazer na parte de trás também. Ó, dei uma caprichadinha ali a mais com o violeta para dar mais uma mescladinha. Ela ficou desse jeito aqui. E aqui, gente, é o mesmo processo, né? Você vai fazer a mesma coisa que você fez na pintura na frente, você vai fazer atrás. Então, eu passei o violeta nas pontas, né, da sepala e o azul no centro e vou passar o violeta no, nas bordas ali, né, para cobrir essa parte branca do das bordas da nossa orquídea, tá? Aí você vai fazer tanto na pétala como na sépala. Aqui, gente, eu não quis pular nada, né? Porque eu sei que geralmente as pessoas que assistem o vídeo elas não assistem o vídeo todo, né? E então eu falei não vou pular porque às vezes quem pulou no começo vai pegar essa parte aqui, né? Porque sempre às vezes acontece das pessoas perguntarem no nos comentários, alguma coisa que eu já ensinei ali no vídeo, né? E o YouTube sempre mostra pra gente as estatísticas e sempre tá lá que as pessoas não assistem o vídeo todo, né? Infelizmente, né, gente? Porque a pessoa deixa de aprender. Mas quem quer aprender, fica no vídeo até o final. E pega todas as dicas e coloca em prática, né, pessoal? E agora vamos para o labelo. O labelo, gente, são praticamente todos iguais. Eu dei as batidinhas ali com o marrom escuro e vou fazer os risquinhos, né, no labelo, né? Fiz três risquinhos ali com o marrom escuro, desse jeito aqui. Essa cor eu gostei bastante de orquídea, achei que ficou bem legal. E aqui, gente, eu tô usando rosa escuro, porém, eu tô usando dessa vez um molde com amarelo ouro. Esse amarelo que eu comprei, gente, ele tava um amarelo tão bonito. E olha a cor linda que ficou esse rosa escuro, tinta de tecido, com esse amarelo, gente. Ficou a cor mais linda que eu amei essa cor. Achei, ficou muito top. Ficou bem vivo aqui, né? Na imagem. Passei a tinta, ó, e vem esfregando a mão. Então, vai ficar meio alaranjado, com os risquinhos lá no fundo rosa, gente. Olha que linda que fica, ó fica nossa fica muito bonito gente vocês podem fazer essa cor que fica sensacional essa cor fica muito linda se eu teu amarelo ouro for bem vivo assim vai ficar muito bonito Fica meio alaranjado meio fluorescente e esse rosa escuro da de tecido também tá bem bonito o tom dele tá bem bem legal gostei bastante e ó, nem fica bem de longe né Não dá nem para imaginar que a gente usou amarelo amarelo ouro e olha como ela fica bonita gente olha Coloquei bem de pertinho aqui para vocês verem que fica aqueles nuances, né? Do rosa no fundo com o meio alaranjado na ponta, na por fora, né? E aqui você vai pintar a parte de trás e vai passar também nas bordas, né? Para não ficar aparecendo a borda do seu EVA. Gente, esse frisado da Orquídea Jaqueline, nós temos eles em três versões. Temos ele nessa versão aqui, que é a Orquídea Jaqueline sem tampa. Temos eles na orquídea Jaqueline remodelada, que é com tampa, porém a sépala é um pouco diferente, né? O modelo o friso é o mesmo, mas o modelo é um pouquinho coisa diferente. E temos a orquídea Jaqueline conjugada, tá? A versão remodelada porém conjugada, que também é bem prático, né? Que tá tudo no mesmo frisador. E aqui o labelo eu também fiz o mesmo processo de pintar ali com a tinta rosa. E vou fazer a mesma coisa de novo com a tinta PVA marrom escuro, tá? Fiz umas batidinhas ali bem suaves, só pra dar umas manchinhas. E agora, eu vou vir de novo com o meu pincel e vou fazer os risquinhos ali na asinha, né? Três risquinhos, como eu já fiz nas outras anteriores para vocês, tá? Mas como eu falei, né? Vou deixar todas as orquídeas tudo igual, a gravação. Que é pra quem pular. Né, pular uma parte e conseguir entender na outra. E aqui, gente, ó, fica bem bonitinha. Eu amei fazer essas orquídeas, gente. Ficou tão linda. Essa daqui, gente, eu fiz uma outra cor. Não é creme CVA, esse era é uma cor pêssego, tá? Aqui na tela ele parece bege, parece creme, mas ele não é. Ele tem um tom bem pêssego mesmo. E eu tô usando a tinta de tecido púrpura. Esse daqui ficou bem bonito também, essa cor. E o tinta de tecido ele é bem escuro, um vermelho bem bonito. Aí eu carreguei bastante, ó. Com o vermelho púrpura. Passei a mão, ó. Você pode reparar. E olha que linda que ficou. Essa tonalidade, gente, eu achei que ficou muito, muito linda. Eu gostei bastante desse resultado também, né? Usando o EVA colorido, né? Eu quis fazer um teste, ver como é que ia ficar. A amarela, a Jaqueline chegou a fazer. E eu peguei a ideia da Jaqueline na naquela orquídea amarela com rosa escuro. E esse pêssego, eu vi ele na loja, gostei da cor, eu falei, ah, vou fazer com esse pêssego aqui. E eu comprei uma tinta de tecido justamente para fazer com essa cor, né? E olha que lindo que ficou a tonalidade, ficou muito bonito. E aí, você vai pintar também o labelo, que é a mesma coisa das anteriores, tá, pessoal? Mesma coisa. Depois vocês deixem aí no comentário o que, que vocês acharam. Ou coloque aí qual foi a orquídea que você mais gostou, né? Das pinturas. Qual foi a que você mais gostou? E se você fizer, manda no WhatsApp, me marca lá no Instagram, arroba ArcelorLanos2Oficial, Que eu vou ficar bem feliz, hein, gente? E se você. Ah, Kelly, mas eu não tenho eu quero adquirir. Dá um ano no WhatsApp aqui na tela, que eu mando o catálogo para vocês, tá bom? E aqui, ó, tô passando na parte de trás também, fazendo o mesmo processo que a gente fez. E nas laterais, tá, gente? Lembra-se que o acabamento é tudo, né? O acabamento é tudo. Esse velho é bem fino, mas como é, o meu frisador ele não tem tampa, então fica super rápido pra poder frisar. Ah, Kelly, como é que eu fiz esse CVA esse, uso esse frisador sem tampa? Gente, você vai aquecer bastante o CVA e vai pressionar com uma espuma ou uma esponja de lavar louça Tá? Eu gosto daquelas espumas, tipo espuma de colchão, que é grossa, né? Esse daqui, gente, eu peguei de novo um EVA amarelo ouro. E tô usando dessa vez a tinta de tecido carmim, que eu quis fazer um teste da cor pra ver se ficar diferente. E ficou um pouco diferente daquela outra que eu usei com o rosa escuro. Essa tonalidade aqui também ficou super bonita, né? As cores elas são um pouco parecidas, mas se você fizer, você vai perceber que são diferentes, tá, pessoal? No vídeo aqui não aparece tanta diferença, mas no ao vivo vocês vão ter certeza que fica, ficaram todas diferentes. Por mais que as cores são ali meia próximas, ficaram diferentes, gente. Dá um efeito muito legal. Ó, vou passar ali na, na sépala, né? E essa aqui eu passei o pano, tá vendo? Ó. Passei um pano grosso, nem passei a mão. para vocês verem que com o um pano mais grosso dá também, tá? Só com a esponja que eu não aconselho fazer, tá, gente? Para retirar o excesso da tinta. Eu não, não vi efeito com a esponja, não. Mas com o pano e com a mão dá de boa. Eu vou passar nas laterais, né? Pra não ficar aparecendo o um amarelo do EVA. Vou passar aqui na pétala também. Aí você vai passar dos, do. Na parte de trás e nas bordas, né? Aqui eu tô passando numa só, mas lembrando que você tiver fazendo 10, você passa nas 10 numa de vez só nas bordas, né, gente? E a parte do labelo eu vou passar aqui, ó, tanto do lado como do outro, né? Eu optei por fazer os labelos tudo da mesma cor da orquídea, não quis inventar moda, ficar mudando a coloração, não quis seguir o padrão ali da minha orquídea, tá? Peguei novamente a minha tinta marrom escuro. Vou dar batidinhas na parte da asinha ali na metade para baixo. Essa aqui eu quis fazer um pouco diferente. Peguei ali da asinha pra baixo. Aí eu vim com, com uma canetinha marrom, né? Que eu tava querendo fazer um teste. Mas, como a minha tinta ainda tava um pouco úmida, mas deu pra riscar, viu, gente? Porque eu ia passar ela na resina, mas deu certo. E peguei de novo um outro recorte, um outro molde da cor pêssego. E esse daqui eu vou pintar com a tinta de tecido uva. Essa cor também ficou super bonita, gente. Eu amei. Né? Ficou bem bonita essa cor, eu gostei bastante. E como eu fiz o teste, eu gostei, eu falei, ah, eu vou gravar também essa cor. Aí, é por isso que eu tô mostrando pra vocês. Olha a tonalidade que ficou. Aí, passei ali com o um pano, né? Tirei um pouco o excesso. Como vocês podem ver, olha a diferença, né? Da cor do pêssego pra cor que ficou. Essa orquídea misturada com a tinta de tecido uva. Aí eu vou passar também ali na, na parte da sépala, né? Eu vou passar com a buchinha. Aqui saiu um pouquinho do foco, mas o processo é o mesmo, não tem problema. E venho passando ali com o pano, né, para tirar o excesso da tinta, para dar aquele efeito maravilhoso que ficou nessas orquídeas. Gente, ficou sensacional. Quero agradecer a Jaqueline, né, por ter compartilhado a dica de pintura dela. As orquídeas dela, gente, sem palavras, todas, todas lindas, né? E a gente perguntou, ela explicou, eu falei, ah, eu vou fazer. E eu me empolguei, agradeço a Jaqueline, porque eu tava bem desanimada mesmo, né? Tava numa época mais desanimada pra caramba. E depois que eu vi a orquídea dela, me animou, me deu um gás, eu falei, vou fazer um monte de orquídea. Então, quero agradecer aqui a Jaqueline, né, do grupo do Marcelo, por compartilhar, porque ficou sensacional as orquídeas dela, gente. Vocês vão ver aí, fica até o final do vídeo, que eu vou mostrar para vocês as orquídeas da Jaqueline. As fotos que eu tenho salvo, né, gente, que ela postou algumas, mas eu, às vezes, de repente, pode ter passado alguma desapercebida. Mas todas que ela tá postando, todas eu tô sequestrando aqui pra mim. E agora, eu venho com a tinta marrom escuro né? Passei ali na metade da asinha para baixo e também na, naquela parte do labelo, na parte de baixo. Essa daqui, gente, vai ser a montagem, tá? Eu vou usar essa orquídea aqui, que foi uma das que a gente já ensinou, para fazer a montagem para vocês. Vou aquecer o fundinho e vou apertar com o meu pincel em cima de uma esponja. Ó, ela vai ficar assim. É para dar um movimento para não ficar aquela orquídea reta. A parte da pétala também, dobrei, aqueci o centro. E venho afundando ali com o meu pincel. Com a parte de baixo. Porque aí vai ficar esse mais elevadinho. Não vai ficar aquela claro, já reta. O labelo, gente, o que que eu fiz? Eu aqueci ali as perninhas. Dei aquela enrugadinha para dentro. E as asinhas eu aqueci e dei mais uma fechadinha. Porque eu não gosto dela muito aberta. Eu gosto dela mais fechada. fica mais charmoso. Tá vendo? E agora vamos pra parte da montagem aqui. Eu só vou montar. Uma orquídea, tá, gente? Não vou montar o galho todo, porque vai ser para a próxima aulinha aqui. Aqui eu vou colocar a sementinha no meio, né? Passei a cola instantânea. Essa sementinha eu tenho um molde para venda, que vem a sementinha, um pistilo, e ainda vem o labelo para você estar tá fazendo também. Aqui eu furo ali em cima com o um palito de churrasco palito de churrasco não, não, palito de dente e venho com o meu pistilo. Esse aqui tava desfiando ali a, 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 a linha, eu passei um pouquinho de cola instantânea, né, a linha ficar durinha. E venho colocando esse pistilo. Esse pistilo aqui já é o molde do pistilo da orquídea, né, que só faz o pistilo. Que é um outro modelinho, que foi o primeiro que o Marcelo fez. E agora eu vou colar ali, passei a cola instantânea, vou colar a pétala. Faço um furinho no meio, né, com palito de dente. E venho posicionando o meu labelo ali bem no centro. Olha que, que fofura que ficou, tá vendo? E aqui eu quis montar só para vocês verem, tá? Aí eu peguei novamente a tinta pitaia e vou passar ali na sementinha, porque eu não quero essa sementinha gritando ali amarelo no meio, né? Eu passei um pouquinho de tinta nela só para dar uma, uma, uma amenizada naquele amarelo, que eu achei que tava muito, chamando muita atenção. Aí passei um pouquinho, ela ficou mais alaranjada, né? Eu achei que ficou bem melhor. E olha que lindinha que ela fica, gente. Aí aqui na parte de trás. Eu vou mostrar para vocês. Eu tô com uma massa de biscuit. Que ela tá tipo um couro. Eu nem sei que cor que é essa, gente. Foi uma mistura que eu fiz com um restinho de massa que tinha. E ficou nesse tom aqui, meio. Meio camurça. Né? Não sei te dizer. <laughs> mas aí você pode fazer da cor que quiser no tom já verde, verde verdinho maçã né o verde pistache aí fica o que você preferir você vai encapar esse arame né ó. vou encapar mas eu sempre deixo ali uma ponta né sem que é por onde eu vou prender ali ela né com a fita crepe e ali na parte central onde tá entre o biscuit e, a, e o EVA eu vou puxando ó com o dedo Deixando uniforme, né? Tipo aquela massinha ali no EVA, tá? Aí eu venho com a cola branca e passo. Se você não passar a cola branca, na hora que o biscoito secar, ele vai soltar dali. E assim, passando a cola branca, ele vai ficar coladinho certinho, vai aderir bastante ali no EVA, tá? E olha que linda que ficou, gente! Olha, ficou maravilhosa. E essa daqui, é EVA branco com a tinta de tecido coral. Essa é EVA pêssego com a tinta de tecido uva, EVA branco, com a tinta de tecido goiaba e o marrom escuro, EVA amarelo ouro, com a tinta de tecido vermelho, EVA branco, tecido pitaya, EVA pêssego, com a tinta de tecido vermelho púrpura, e essa EVA branco, com EVA violeta e azul brilhante celeste. Amarelo ouro, com a tinta de tecido rosa escuro. E aqui, gente, foram elas já montadas, né, que eu coloquei no vaso, só para tirar foto para vocês, para vocês verem o resultado final. Eu achei que ficou muito bonito, eu gostei de todas. Ó, e não perca a próxima aulinha, porque eu vou estar ensinando aqui no canal como você pode fazer o botão, fazer a raiz, né? Como você vai encapar aí direitinho a orquídea, vai montar. Tá, uma live bem legal que eu fiz lá no Facebook, né? Que foi uma dessas, tá bom? E fica aí com as fotos da Jaqueline agora que eu vou. Essas aqui, gente, foram as orquídeas da Jaqueline, né? Algumas que ela postou lá no grupo do Marcelo. Olha que lindas as orquídeas da Jaqueline, gente. Sensacional. Olha, uma mais linda que a outra, sem palavras, né? Foi graças a Jaqueline que deu um ânimo para fazer. E tá aqui as fotos dela. Olha que lindas que ficaram essas orquídeas, gente. Sem palavras, né? Muito, muito linda. Lembrando, se você gostou desse vídeo... Gostou da nossa linha? Deixa aí nos comentários qual foi a orquídea que você mais gostou. E se você quer adquirir sua peça, dá um aí no meu WhatsApp que eu mando um catálogo para vocês. E olha aqui o detalhe que charmosa! Beijos, tchau, tchau!